Pessoal, vamos falar sobre o Telegram, hein? Parece que vai ser banido pelo TSE, vamos entender essa história. Essa notícia foi sugerida por James, por Felipe Vilela e mais um monte de gente. Obrigado ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? Então, olha que coisa, né? Lembra que há um tempo atrás o Barroso mandou uma cartinha lá pro Pavlov, lá querendo... Que ele é, ajudasse a combater fake news e coisa e tal. E lógico, o Pavlov lá do, do Telegram, né, o criador do Telegram, ele nunca queria responder esse tipo de coisa. Eu falei: o cara peitou, a Rússia não vai peitar o Brasil, né? Então pronto, o, o Telegram é proibido na Rússia, todo mundo usa por lá. É lógico que ele iria peitar o Brasil também para manter a liberdade de expressão. Excelente, realmente. E daí parece que há mais de um mês ele tenta contato, mas sem sucesso e aí ele está falando aqui que estuda a possibilidade de, de, do Congresso banir a plataforma do Brasil, né? E daí eu acho muito engraçado esse pessoal já falei para vocês a questão de ah, vamos banir, vamos proibir, aí certamente ninguém vai acessar, né? Como se isso realmente fizesse alguma diferença para acessar algum sistema na internet, né? A questão toda é eles estão querendo aqui muito mais é, é, Criar um caso, criar um motivo midiático para dizer que estão atingindo o Bolsonaro e qualquer coisa do que qualquer outra coisa. Eles sabem que banir um aplicativo não faz diferença nenhuma. Na prática, é muito simples das pessoas contornarem esse tipo de coisa. Né? Mas, enfim, ele está falando aqui a possibilidade do Congresso banir a plataforma do Brasil. E, de fato, o TSE parece preferir que o Congresso faça esse movimento. Por quê? Porque ele sabe que não vai dar certo, ele sabe que esse tipo de coisa vai, ser, vai, vai é tiro na água, né? Então proibir o Telegram, no final das contas, não vai dar nada. Então ninguém quer eles fazerem a proibição do Telegram, porque quem quer que faça isso vai sair chamuscado do outro lado, porque vai, ser, vai, se, vai ficar claro que se tornou uma medida totalmente inefetiva. Né? E daí, é, o que, que eles estão fazendo aqui? É, o Congresso já falou que vai voltar a CPI das fake news a gente sabe essa CPI já estava totalmente desmoralizada quando terminou lá atrás disse que parou por conta das é, da Covid coisa e tal mas na prática a gente sabe que a situação é complicada que é, não tinha muito como é, não tinha, estavam um beco sem saída não conseguiram levantar nada aliás vários dos depoimentos do pessoal que foi lá depois acabou tirando as todas as teorias que eles tinham você tem uma ideia, a CPI da fake news foi criada para investigar o disparo em massa do WhatsApp, que o próprio TSE já decidiu que não aconteceu e agora querem continuar ela. Qual é a desculpa? Não agora, ele vai fazer um negócio para evitar fake news esse ano. Peraí, aí é, é CPMI é, é para investigar alguma coisa que aconteceu, eles querem agora criar um órgão para ficar? Ou seja, o que eles estão querendo na verdade é, é que essa equipe do TSE e do STF tem um pé dentro da Câmara do Congresso para poder fazer as, as ingerências políticas, inclusive tentar aprovar aquela, aquele projeto de lei absurdo do Ângelo Coronel, que é uma palhaçada, aquilo a gente já falou, já fez aquela revisão da lei lá sobre as fake news, do projeto de lei contra a fake news dele, é um negócio absurdo, não tem lógica nenhuma, mas é aquele negócio, esse pessoal aí está todo preocupado com fake news, a gente sabe, né? no final das contas eles estão preocupados, é com a internet, é com a liberdade, a liberdade é que machuca eles. O problema deles não são com, menti com é, notícias mentirosas, porque isso, até eles são campeões em fazer. A preocupação deles são é com as verdades, né? Enfim, só que já se fala em muito lugar que não que vai, que se tiver que banir, vai ser a justiça que vai ter que banir o Telegram do Brasil, porque é, não dá tempo do Congresso fazer nada disso. E eu concordo com essa visão aqui. O Congresso, esse projeto de lei das fake news lá no Congresso, tem muita gente querendo aprovar, então, assim... Existe chance dele passar? Até existe. O problema é que esse ano é ano de eleição, então isso significa que vai ser complicado essa coisa andar por lá. Pode ser que ande? Pode. Como eu disse, tem muita gente lá interessada nisso. Todo o pessoal da política antiga, é, o pessoal mais legado lá da política, está é, tudo preocupado com a internet, quer calar a discussão na internet, então quer aprovar esse projeto. Né? E esse projeto, em se aprovando, abre sim é, disposição, possibilidade de banir o Telegram. O problema todo é como eles próprios fazem aqui, é a chance disso acontecer esse ano é muito pequena. A expectativa era que o Congresso pudesse aprovar uma legislação para cuidar do tema, impedindo que no Brasil funcionasse um aplicativo cri criado por empresa sem representação no país, mas não há tempo suficiente para isso. Uma coisa aqui, né? Impedir que funcionasse no Brasil um aplicativo criado por empresa sem representação no país. Cara, o que mais tem por aí é aplicativo criado fora do Brasil, usado aqui no Brasil por brasileiro. Eu não sei onde é que esse pessoal quer chegar, entendeu? estão achando que, que, que toda empresa da internet vai ter um representante no Brasil. Ao contrário, do jeito que eles estão fazendo a coisa, está ficando mais interessante para as empresas que têm representação aqui tirar a representação daqui, porque pelo menos ficam mais seguras, né? Enfim, no final das contas, o que eles estão falando aqui é que se tiver que fazer, vai ser a justiça. E de fato, a ex-advogada do Lula, que é a nova juíza do TSE, falou já em proibir o Telegram. É, algo precisa ser feito não sei o que é lá não pode ter uma coisa assim é eu torço para que eles façam isso porque eu já falei para vocês né vai ser uma palhaçada um tiro na água completo primeiro porque não vai mudar em nada como eu falei a, a, o fato de eles culpam o WhatsApp pela vitória do bolsonaro em 2018 que é uma lorota completa não tem lógica nenhuma isso e também, agora, esse negócio de culpar o Telegram também não quer dizer nada. No máximo, isso daí vai ser uma desculpa que eles vão dar para justificar a reeleição do cara. No máximo. Porque eles sabem que não faz diferença. Na internet, se você corta um canal, o nego vai para outro canal. Tem o Signal, tem, tem 200 milhões de canais por aí para é, permitirem é, para o pessoal se comunicar. Então não tem jeito. Eles vão se comunicar de alguma forma. As pessoas podem se comunicar, elas têm esse direito, inclusive. E a internet garante esse direito muito mais do que a nossa justiça, como vocês podem ver, né? A nossa justiça, ao contrário, quer calar as pessoas, né? É aquela velha frase que eu, eu adorei essa frase. eu Estou falando tudo quanto é vídeo, eu estou falando essa frase, né? A, a verdade, ela não precisa de nada para se manter. A verdade é se mantém sozinha. Quem precisa de ajuda do governo, quem precisa de ajuda da imprensa para se manter, é mentira. E o pessoal está querendo ajudar aí. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.